Perdoar liberta, não só ao outro, liberta você. Perdoar é quebrar todo um ciclo de mágoas que te prende à dor e a todo um padrão repetitivo de feridas e decepções. Perdoar se trata de cuidar de você, de perceber que sua paz, seu bem-estar, sua saúde mental são muito mais importantes do que as atitudes de alguém. Pessoas vão lhe ferir, seja por limitações próprias, porque você cria expectativas exageradas ou simplesmente por inconsciência. Todos enfrentamos desavenças e até mesmo traições ao longo da nossa vida. Como estamos acostumados a alimentar nosso orgulho, ficamos apegados à ideia de que é preciso ouvir um pedido formal de desculpas para superar a mágoa e o ressentimento. Mas não é bem assim. Ninguém precisa esperar por um pedido de desculpas para perdoar. Perdoar não é libertar quem te faz mal, mas libertar-te do mal que te fizeram. Liberta-te e ser feliz. Quando você perdoa quem te feriu, você não só a liberta, você quebra todo um ciclo de mágoas que te prende à dor. Fraternidade Branca, Voz Vera Matos.